minha gente. Bom dia. Está tudo bem com vocês? Cá connosco está tudo bem. Graças a Deus, é o que se quer. E esperamos que vocês também estejam todos bons de saúde. A dona Isa está assim um bocadinho meio a ver com a ilha. Está a questão de passar. Não dou, está meio a ver com. Se ela teve uma grande constipação, agora está a questão de passar. Isso é gripes e constipações mal Tipo cardiote. curadas. A gente não repousa o tempo suficiente. Vocês sabem que, pronto, para quem faz comida e tudo, tem que se abrir as janelas, Senão fica muito calor. senão fica muito calor e a gente vai ficando assim. Não, isto vai tomar aqui um cafezinho à nossa saúde. E à saúde da gente toda. Lá vai eu. Maravilha. Muito bom. Não está a ser bom assim muito bem, mas... Isso é que é café. Eu tive mexão de enchivas. E o cheiro está tudo entranhado no meu nariz. Mas logo já está bom. Estive fazendo aí com o trabalho da Dona Isa pedir. É duas ideias. A gente tinha comprado umas estantes daquelas que se vende no Max Mart, né? Ou não, melhor o Merlin. Acho que foi na Leroy Merlin. Só que a parte de baixo deu mal, que era para pôr até no quarto do Arthur, mas não deu de largura. E estava-me a fazer pressão ali ao pé da nossa cama, porque estava acostumada com a mesinha de cabeceira ali e não gostava de ver isto ali. E então eu disse assim: como a gente tem aqui um prateleiro, vocês sabem que essa parede está sempre cheia de umidade quando o tempo fica bem. Eu disse: porque é que a gente não pega naquilo? Cortas os pés, mas tu não, tu chegaste a cortar. Um bocadinho assim. Ah. Coisa aí de 5, 6 centímetros que eu cortei. Com a Pois. asa de cabana Mas assim fica melhor. para baixo da aba do teto. Exatamente. E para Ficava em deixar cima um da bocadinho. aba e não dava para mim chegar para a parede. E eu tinha que pregar aquilo para aquilo não cair. Eu disse: a gente vai pôr a estante. Tem dois prateleiros em cima do prateleiro que já estavam. Esse é que era madeira para fazer a Mas foi para aproveitar, combinação, para não desprezar exatamente, aquilo. para fazer a combinação com a madeira de baixo, era mais dois prateleiros em madeira. Mas, minhas amigas, os esquadros que se metem nessa casa, como a casa é bem, eles querem forrões muito depressa. E isso é de inox, não é? Isso Amém. é uma chapa, zinco, uma chapa que Sim, está mas galvanizada. essa é diferente da branca, É. porque a branca descasca Essa não e descasca. essa não descasca. Essa é a chapa galvanizada. Exatamente. Portanto, não vai criar furos. Isso criar, acho que deve ter Mas eu pá. acho que não, porque eu estou junto a criar. Vamos a ver. E então eu disse: colocas aqui, porque ofereceram à gente, vendo nos barrilhos e nas caixinhas, algumas decorações de atum, decorações de muitas coisas. Vocês sabem que eu não tenho, até tanto é que por Natal a gente não plantou ervilhaca porque não tinha sítio para pôr. E eu disse assim ao José: a gente vai pôr aqui, depois quando chegar a altura do outono, Vá-se mudando as como coisas. agora, vem a Páscoa, se eu tivesse um coelhinho, ou outro, eu tinha colocado ali, tinha comprado uma cabeceirinha ou duas, tinha posto ali de dois coelhinhos e também não pus. Olha, a gente vai ajeitar. Para mim, ficou muito bonito. Para mim. A gente também isso com qualquer coisa. Lá está, sei que não diz uma coisa com a outra, mas para mim ficou bonito. Não interessa. E vê fazer Interessa-te. o mesmo com esta parte aqui. Agora não. Quando eu puder. Eu vou comprar Comprar só mais uma daquelas uma, assim mas a gente só vai usar metade. e E a gente vai mete-se pôr até aqui. o teto. De onde dá, mais prateleiros, dá para enfeitar mais alguma coisinha ou outra. Quando for, porque oferecem velas à gente. Eu tenho as velas já todas lá dentro e foi duas que meti ali. Está tudo para ali, tudo para ali, tudo para ali. E não enfeito nada. E assim eu fico com algumas prateleiras e dá para enfeitar, dá para me decorar a sala, quando eu quiser, quando fosse uma época de alguma coisa, e de cor. E assim eu já tenho também conteúdo para mostrar a minha vida. Posso juntar as coisas na caixa? Nas caixas? Junto, vá-me dando as estações, junto, vá-me dando. Exatamente, como Vá arrumando umas, agora, vá tirando outras, para meter ali. como agora é época da Páscoa, não é?
Lá está. Eu não tenho sítio para pôr um coelhinho ou outro. Tem aos peuquins. Em vez de querer daí essas coisas, a gente aos peuquins vai fazendo. De... vai enfeitando a nossa casa. Mas isto são as vossas melhores. Porque não é. A gente nem conta essas coisas assim. Agora é que estão bastante. Assim, mas nunca é tarde. As de Natal estão tudo arrumadas, as da Páscoa estão arrumadas. As da Páscoa não, as de Tom. As de Tom. Quando chegar à altura, é só tirar umas e pôr umas. Agora para o dia 22, se Deus quiser. Sexta-feira que vem. Eu vejo se cumpre, se tiver na casa cheia, eu vejo se cumpre pelo menos um coelhinho só. E ponho ali. Porque eu já tive um coelhinho branco e pequenino. Delícia, mas eu acho que parti. Acho que foi eu até que me parti com o rumo das mãos, que a gente estava fazendo uma limpeza aí, e eu estava com as mãos molhadas, eu lixo o rumo da mão, que aí no chão parti. Aquele vaso comprou um coelhinho ou dois. Mas era assim pequenininho, não era grande, era pequenininho. Era porque xixi, te sei. E então? Se não tiver delícia, a gente compra mesmo de peça. É o que tiver, é o que deixar. É só para namorar a Páscoa. É só para botar ali. Agora as cabeceiras não vai dar tempo. Não vai dar tempo para comprar para ali as duas almofadinhas. Porque tem as cabeceiras em si, quadradinhas. Era só o pano de fora, com dois coelhos. Se não tiver para o ano, alguém diga. A gente vai conquistar um dos pequenos. Muito diz, não se come pão, como se bolo. É. Sim. Estamos com a ajuda de muita gente, que a gente está ficando com a casa muito requenha. E pelo menos gosto. E depois vai ficar a gente amanha-se. A gente somos pessoas humildes e simples. Qualquer coisa dá para arranjar. Me interessa ter abrigão nas orelhas. Mas eu gostei muito. E ter comidinha só por cima da mesa para a gente ir comer. Vou para isso de par. E pagam as nossas dívidas, né? Cuidar a gente deve. Isso é assim. A gente paga água, paga luz, paga tabaco. As nossas contas de casa. As nossas contas. As comprinhas para casa para comer, né? Já sabe. A gente não pode passar pouco, a gente precisa de comida. E é tudo assim. E agora para a comida, vês? Me falei aqui ontem, eles devem fazer uma caldeiradazinha para mim. A dona Isa já fez a receita para si e para os outros. A Rita toma vale nos olhos aqui com a gente. E depois uma caldeirada que lhe apareça. Aquilo é rápido. Eu tinha ali duas cabeças de salmão e tenho uma tablete daquelas assim que me fiz aqui há pouco tempo atrás. Até a minha filha estava aí, a Ângela. Já comeu mais. A Isa também preveu um bocadinho, mas a dona Isa não se importa muito com aquilo. Eu gosto, mas eu já faço com arroz. E para mim, se for para fazer a caldeirada, eu gosto um bocado de batata. Mas quem não quer batata, hoje eu gosto muito do molho para comer com pão. Ah, sim. Ou faça da minha quiser. E então, posso no José comer aqui, é com um bocadinho de picor. Sim. Comer ninguém. Se vais comer, não vou comer. Não, então. Não vou comer. Se não vais comer, eu tenho ali. Podes fazer à vontade para ti. O azeite tão pronto de piripi. Vocês veem, porque eu fiz aqui há 10 ou 13 anos e ainda está ali no frio, em cima do frigorífico. E aquilo não se perde. Fica talhado, uma banha. Fica coalhado. E aquilo não se perde. Está lá os piripis todos. Um dia desse ruim me pareceu. Eu vi colocar lá mais uma única de azeite. Até podes passar para um garrafinho. Eu gosto mais daquela marmita. Fica então, mais espalhado e é muito melhor para a gente tirar. Então fica ali. É só meter mais uma única de azeite, mas é lá para a semana ou coisa. Eu compro uma garrafinha de azeite com o mais barato, lá na casa cheia, e ponho ali. Vou então fazer uma caldeirada à minha maneira. Não tenho salsa verde, paciência, vou meter ali salsa seca. É, salsa dizem seca. Dizem que é salsa desidratada. Muita gente diz que é salsa desidratada, mas aquilo é salsa seca. Salsa seca está seca, não é? É uma coisa. Aquilo acho que não meter nada ali, aquilo está seco. Está seca. Pronto, para consolar melhor um bom homem de salsa fresquinha. Aí salsa crua. Bem, como salsa crua com tudo, ensalada. Eu gosto também de salsa. E por cima de batatas, por cima de peixe. Aquilo com sol e aquilo é tão bom para o rei. Ainda tenho ali 4 sarguins que a gente comprou há coisa de 2 meses no Pingo Doce. E a gente vai ser para diante. Só para diante. Fazer aquilo. Aquilo vai ficar para trás. É. Ainda estamos mais chocos também. Há os chaves, é essa semana que vem, vou acabar com eles. É acabar, para toda a gente então armazenar. Eu vou acabar com os peixes para o congelador. As nossas, essa semana que a gente vai entrar, a gente vai comer com os peixes que ali mais antigos. As sardinhas vão ficar para o verão. Ah, sim. Que a gente depois faz uma sardinhada aí, com pão de milho. Ou aqui, ou para fora, seja lá onde for. Interessa-me é o tempo. Bom para a gente sair, para a gente se consolar para fora. Uma sombrinha.
uma boa mesa, ali uma garrafinha de vinho verde, alguma cervejinha, tomar-se bem uma cerveja fresca, no verão, né? Pronto, e é assim. Eu estou a passar aí uns fins de semana lá e cá, lá e cá. Hoje estou a gozar a vida, algum daqui a dias a gente está velho e já não se pode arrastar e A depois. gente vão ver. Porque assim, vocês sabem que eu tinha dito aqui que a gente ia amanhã à casa, falando por causa disso de sair lá e cá. E a gente tinha dito que este verão, que a gente até nem ia sair, porque a gente tinha que guardar o dinheiro dos táxis para amanhã à casa. Mas isso é uma surpresa mais para a frente, que vocês depois mais tarde vão saber. Agora não podemos dizer nada. Mas daqui a umas ou duas, talvez a gente possa dizer, sabe, acerca disto da casa, ok? Portanto, não é para vocês depois passarem horas, terem que nem isso aí para pepar dinheiro e agora vão sair. A gente também sair, minhas Não quero dizer que amigas. não vai ser todos os fins Não de é, semana. e também não é para muito longe. É Daqui aqui para para baixo, baixo, para os palhetes. onde a Rita mora, O táxi também não é muito caro. E, é eu, sem dizer e só. para a gente grelhar as sardinhas aqui em casa e comer na mesa. E como ali embaixo a gente também não vai levar 50 euros para gastar. Porque as sardinhas a gente Então, já eu tem. tenho ali sardinhas. Pão de milho, compra-se. Vou passar um pão de milho ao Batata coisa. cozida. Uma cebola curtida não é isso que vai fazer a gente também ser estarroçados. Não, deixa eu ver. Mas pelo menos apanhar um bocadinho de sol para a gente também respirar. Que a gente leve tudo o inverno a respirar blue. A gente também precisa respirar um pouco de ar puro, do mar, para limpar os pulmões aqui para dentro. O que eu gosto mais Sabe? de verão é quando a gente sai para fora para fazer um churrasco. Ali a gente tudo junto, a família tudo ali. E a gente grelha galinha, Tio grelha Dora também já está sardinhas. maiorzinha, já vai querer também sair, não é? Ficar ali com a gente. Ela o ano passado era muito pequenina, mas olha aí, ela foi. Pediu as outras vezes que bretenha, mas foi. Para o Pinhar da Paz, a história ainda garante a gente ir, não sei. Conforme as verbas, conforme a gente tiver. Aqui para baixo é mais perto, mas não quer dizer que um dia, pelo menos, a gente não vai ao Pinhar da Paz. Mas para lá é mais carinho. O táxi é mais carinho. A gente vai ver conforme a gente pode. A gente está dizendo isso, mas conforme a casa a gente também não sabe se vai poder sair. Conforme as Muita coisas, vez. Pronto. A gente depois vai. Olha, a gente não vai dizer que ainda falta muito tempo. ainda falta. Nesse country, na primavera, a gente já está falando no Não, verão. quarta-feira, falando na primavera, quarta-feira agora já é primavera, dia 20 de março. Uma coisa de cada vez. E tudo chega. Pronto, eu vim-me preparar agora então. Eu vim buscar lá abaixo à freezer. A tal tabletezinha da caldeirada, daqueles peixes variados. Até tubarão também está ali. Tens para dar-te. Então eu tenho. Tão Pois diz, bonito. dizes quando mostrar, estás Pronto. dizendo tudo. Pronto, onde é abrir então Minhas amigas. Se quiserem passar no meu canal, passem. Eu hoje peço oração por uma pessoa. Pronto, vocês vêm lá ver. A gente todos precisem, não é? Uns 18. Passem por lá, se vocês quiserem. Passem para a Ana Rita. Angie Silva, não sei se ela vai fazer algum vídeo agora, porque ela esteve decorando a sua casa para a Páscoa, que ela já está lá no Canadá. Ela onde foi comprar as coisinhas. Não sei, conforme, porque a Ariana também está nas seguros ditas de Está um cima, pouco um aborrecidinho. bocadinho É aborrecidinha, normal. essa coisa de um clima e outro, mas ela está boazinha, graças a Deus, não está nada de gripes nem nada, mas já os ditens. Que é isso, hein? Que é. Não sei se ela vai fazer vídeo ou não. Angie Silva, Bacalhau de Natas, para acharem o canal dela. Caso vocês já sejam inscritos, depois vai dar uma vista de olhos para ver se ela coloca vídeos. Da minha parte, que tenham todos um excelente sábado, em família, aproveitem o tempo, porque acho que vai vir chuva, ou para a noite ou para amanhã. Portanto, minhas amigas, um grande beijinho, um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser. E para mim é um até já. Então, minha gente, cá estou eu de novo. Ó, está aqui as duas cabeças de salmão. Já estou nisso, dá para apontar uns 2 ou 3 meses aí na freezer. Eu tinha feito duas de uma vez e guardei essas duas para outra ocasião, que vai ser vez, né?
Aqui está o tal piripiri com azeite, olha. Estão a ver como é que ele fica. Fica assim meio que uma banha, uma manteiga. Fica talhado e nunca se perde no frigorífico. Aqui tenho já a cebola aqui às rodelas, que eu optei por fazer assim às rodelas. E tenho aqui alho moído. Tenho aqui vinho branco de tempero. E tenho aqui então a tal tabletezinha da caldeirada, os peixes variados. Tem peixe vermelho, tem peixe de setenho, batenho, tem espadarte, tem alvacória, tem vários cuidados de peixe aqui. E aqui está a polpa de tomate, que é para mim pôr um pouco então, aqui na caldeirada, que eu vou fazer. Agora eu vou sondar já aqui o fogão, já tinha aqui a panela preparada, para começar a fazer o refogado, para fazer a caldeirada. Pronto, eu já acendi o lume, agora eu vou colocar ali o que manica de azeite, só para fazer o refogado. Eu tenho já estou a trabalhar, porque está a música aqui fora, e vocês sabem que música, o YouTube não aceita. Eu vou colocar agora aqui uma pinga de vinho branco. Para o óleo não queimar. Eu também tenho doce de vermelho. Mas isso é mais para, assim, para carnes. Deve deixar dar aqui uma fervura nisso. Ah, lembrando agora também que eu vou meter aqui o azeite que está piripiri. Vou tirar daqui um pouco. Não é preciso muito também, para não picar também muito demais. Vamos colocar agora aqui uma nisca de polpa de tomate, ou massa de tomate, como quiserem chamar. Dá bastante, não precisa mais. Eu não vou utilizar batatas nem arroz. Eu vou só meter o peixe e eu como com pão, que eu gosto muito com pão. Eu vou colocar uma nisca de sal, eu vou pôr um aulho.
mal vai levar água aqui ainda. Não precisa mais, dá bastante. Está já a pouco aqui a ferver. Vamos colocar aqui primeiro as cabeças de salmão. E agora vá o resto da caldeirada. Então pronto, estamos já atrás aqui pimentão verde e tomate. Agora eu vou adicionar água. Eu vou colocar água quanto aqui de descortador, que é mais rápido para começar a ferver, para não levar muito tempo. Dá bastante. Agora vou espalhar isso assim para os lados. Pronto, agora vou tapar e vou deixar cozer. Depois, quando estiver pronto, eu mostro. Pronto, minha gente. Eu pedi aqui uma ajuda a Isa para não estar muito todo o tripé outra vez. Eu vou colocar agora aqui a salsa. Ó. Dá bastante, não quero mais. Pronto, eu vou deixar aqui mais um pouco assim. E depois então, é a pouco e mostro como é que a caldeirada ficou. Pronto, minha gente. Assim ficou a minha caldeirada. Ó. Uma maravilha, vou desligar aqui o exaustor. Já fechei o lume. Oh. Eu tenho aqui o pratinho para mim comer. Esse pratinho é feito. Quase de milhão para mim, milhão do pão. Pronto. Quero desejar um bom almoço para todos. E um excelente dia, sábado, né? Um grande abraço para todos. Um bom apetite. E até amanhã, se Deus quiser.